nós. Chega aí, Digão. Moleque, chega cantando. Era mais que nós também, um das nossas tradições. E o nosso... Entra aí, velho. Ah, calma, Marcio. Boa, pa... Tiara, a gente tem uma câmera aí também. Aí, hoje nós vamos gravar um desafio de travessão, tá ligado? Um desafio especial pra vocês. Você vai estar acompanhado de uns bagulho aí. Mostra aí os bagulho pra eles. Coroa, ótimo. Aí, rapaziada, passando pra avisar, tá ligado? Que a gente é maior de 18, né? É. Quatro rodadas de 3 chutes. O canal vai dar 3 chutes. Fizer um gol ou acertar o travessão, já tá livre pra não tomar. Agora, se errar os 3, vai ter que tomar um pouquinho, tá ligado? Mas é isso aí, rapaziada. Vamos começar. Vamos tirar aqui quem vai começar. Vai, é, então, é o primeiro. Vai ver que ela tá na câmera, você é o primeiro. Uma aberta, uma fechada? Uma aberta. O que sair já é o último. Uma aberta, uma fechada. É o último. A diga é o último. O último. Ímpar. Vem, 3 aí. Rapaziada, vamos começar esse desafio de travessão aqui. O bagulho vai pegar fogo, porque eu acho que algum desses caras aqui vai sair bêbado, por causa que são... Vou beber uma porra duas garrafas de corote. Round 1, fight! Ah! Errou! Puta que pariu, mano! Errou! Ixi, vai acertar a rede. Ixi, já vai tomar. Fresh off the grill, nigga keeping it hot. Now I just spread all through the hood, I'm back controlling the block. Get fresh off the grill, nigga keeping it hot. Now I just spread all through the hood, I'm back controlling the block. Get fresh off the grill, get fresh off the grill, get fresh off the grill, nigga keeping it hot. Get fresh off the grill, get fresh off the grill. Now I'm bouncing the hopper, nigga, you can't stop me. Caralho. Errou! Não, mas salvou porque não vai tomar, hein? Fácil. Errou! Puta! Vai tomar. Tchau. Vai mexer. Errou! Puta que pariu. Aê, Davi, tem que salvar, hein? Aê, Davi, tem que salvar, hein? Vai, aí, é pra beber tudo, hein, mano. Tô vendo, hein, parça. Vai. Também, vai ser guti-guti. Guti-guti. Vai tomar no cu, os caras, mó trouxa. Caralho, é muito ruim, caralho. Filha da puta. Vai, caralho. Ixi, olha lá a quadra, parça. Nossa, zoou a quadra, molhou tudo a quadra. E André, vai ter que tomar, parça. Carai, ai, meu Deus, cara. Eu te amo, pinga. Com você a vida é mais colorida. Chutou limão, fica melhor ainda. Vai de... Vai de... Nossa, mano.
Nossa, tá queimando tudo, cuzão. Eu te amo, pinga. Com você a vida é mais colorida. Junto limão fica melhor ainda. Ninguém é uma cachaceira do caralho. Bagulho da porra. Eu te amo, pinga. Com você a vida é mais colorida. Junto limão fica melhor ainda. Pegando aqui não dá pra nós casar. Se desse eu ia morar num bar. Johnny, got it. Johnny. Johnny, got it. Fuga. Johnny, got it. Fuga. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Demente. If break, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for o Davi erra, mano. Cancelado. É daí, Bren. Errou! Opa, não! Consultar o bar! Fala pro Brasil, o que vocês têm? Da noite. Esse cara vai beber de novo, mano. Esse cara vai beber. Pô, garante nessa porra, mano. Galera, não é água. Tá bom. Tá bom. Vai queimar até o cu, cara. Ô, tá bom. Não. Minha mãe vai brigar, cara. O tempo tem aqui, só. Minha mãe vai brigar. Calma, cara. Minha mãe brigar. Foda-se, grava essa porra. Vai dar PT, vai dar, vai dar PT, vai dar PT, vai dar, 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 vai dar PT, vai dar. No baile do BDJ que ela começa. Os caras. Paz, cara, não aguento. Ó, Digão. Round 3. Não! Ai, cara!
desgraçado. Eu vou bater nele, pai. Eu vou bater nele. Cara de decepção. Da criança faz perder. Ah, vai foi tomar no cu. Foi trave. Trave. Trave, caralho, trave. Tá, pô. Tá, pô. Às vezes no silêncio da noite. Edu, vai ter que beber essa porra. Cara do Diego. Chegou tudo errado na bola, parceiro. I said rockets, wretches, hold up. I know you came here to see. If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down forever. Acertar. Se você errar, tá ouvindo, né? Lógico. Você toma. Ó, grava. Se o Lucas acertar, parça, eu tomo isso tudo. E se ele errar, ele toma tudo. Olha o tanto que tem. E se ele errar, ele toma tudo. Vai, parça. Se você errar, você toma tudo. Errou! Caralho! Cara, não, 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 não. Ele não acertou nenhuma, caralho! A cara do Dibs aí. Seja homem, caralho, assuma. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Vai... Aqui, pai, só. Nossa, tá com falta um pouco. Ih, pai, falta um pouco. Você, você tomar o seu. Porque você errou. Nossa, pai, pode terminar isso. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar, vai dar PT, vai dar, vai dar PT. No baile do BDJ que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Não, o bagulho queima demais. Ele só relou, cara, ele bebeu, cara. Pode beber, Breno. Eita puta, queimando meu estômago. Olha como é que você terminou o desafio de travessão. Só bebi duas vezes e eu tô suave. Tá suave, caralho. Eu tô firmão. Cara, esse aqui é um pinguço do caralho. Ei! Quem é esse diabo? Aí pode ir. Esse daí, ó. Desonrou o canal aí, ó. Não ganhou nada. Acertou nenhuma. O dono do canal não ganhou nenhuma. Acertou nenhuma, cara. Não, parceiro. Foi a bola. Foi a bola do caralho. Não, parceiro. Eu tô zoado, parceiro. Sinceramente. Ó, ele tá levando um embora ainda, ó. Pra ficar suave lá em casa. Aí, rapaziada. Nós bebeu tudo, ó. Não, tem um pouquinho, ó. Já era. Vai, caralho, para de graça, tio. Tá bom, bicho, eu bebo pra caralho, ó. Aí, rapaziada, na humildade, deixa muito like, eu tô com o boné do like, o Davi tá com o boné do like. O Davi tá com o boné da Bu. Menos o Breno. E o Digno da Rio. Vamos fazer você pode dar dislike. Quem foi o campeão? Foda-se. Aí, rapaziada, muito obrigado aí, de verdade. Eu tô meio zonzo aqui, mas não tô meio não. Aí, João, encosta aqui, parça. Aí, o moleque aqui na próxima vai participar, tá ligado? É nóis, deixa o moleque dar like. Manda dar like aí. Manda dar like aí. É nóis, rapaziada, tamo junto. Essa porra, vamos até aumentar o próximo vídeo. Ganhei uma 10 mil inscritos, certo, rapaziada? Tá, porra. Vai, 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 vai. Tamo junto. Vai lá no Instagram. Glória@57321. Eita, porra. É nóis, rapaziada, tamo junto. É nóis, tchau, tchau. É nóis.